Certo. Da hora esse skin. Eu tô só bacon aqui. Taca fogo nesse herói! Agora fique mais forte, brilhe e lute. Merda, vou apanhar os dois primeiros rounds. Ai, galera, eu comprei um tênis na no. Na promoção da Amazon. Vocês compraram alguma coisa? Foi a primeira vez que comprei um tênis pela internet. Espero que seja bom. Espero que não me arrependa. Vou upar aqui. Contra Sindragosa eu não ganho. Não sei, decisões extremamente debatíveis. Comprou um notebook, ô louco. Eu comprei um livro do Hobbit por 20 conto, da hora. Comprei um fone de ouvido Bluetooth e uma balança eletrônica com bioimpedância. Fiquei cagaço de um cabelo no pé. É, eu tô com medo de ser desconfortável. Xbox Series S tá no 1950. Pena que não vale a pena. Muito bom, pena que não vale a pena. Putz, esses não são os lacais que eu queria. Será que eu atualizo de graça? Esses lacais são bem medíocres. Ui. Isso é razoável. Pergunta se eu tô até do... Se eu tô... Se eu dou lock nisso. Acho que não, né? Não comprei, mas ganhei Mass Effect pela Amazon. O novo que saiu agora lá? O HDzão? Mas não, né? Não vale porque ele só vale a pena jogar com Game Pass. Um novo? O Full HD Extra Plus que saiu agora há pouco, o Remastered agora? Como assim? Como é que eu ganho? Como é que eu ganho? Eu quero! Alô? O que eu tenho que fazer? Mass Effect Amazon. Legendary Edition, resgatar agora, jogo completo. What the fuck? What the, what the? Esse jogo tava R$300 um ano atrás, velho. Barateou muito rápido, que é isso? Jesus, esses Rosen. Oh. Tá, vou fazer. Tá com o roleto? Isso é bom, velho. Roletar. O arrependimento. O arrependimento. Que merda é essa, velho? Ah, meu Deus do céu. Por que é tão difícil? Não veio nem demônio, nem uma peça boa de rank 3, velho. É bufo zero, sai. Bora. Vou ter que usar minhas gemas aqui, que tá foda. Apanhando demais. Verifique minha identidade. Peraí que não posso vazar isso aqui. Tô vazando alguma coisa? Não. Direita, pelo amor de Deus! Ah, tudo faz.
vou usar isso aqui, velho. Essas moedas de ouro extra são boas. Aqui, o burro. Precisam de equipamento, cães sarmentos. Nice! Concluiu o resgate. Legal. Temos conteúdo pra amanhã. Já tentei trazer esse jogo pra live, eu cansei logo no começo. Mas quem sabe um dia eu jogo de novo. Mesmo sendo remasterizado, mano, você vai jogar o jogo de novo, você se sente tão velho o jogo, é esquisito. Eu comecei jogando o 1, eu falei, meu Deus do céu, isso é muito torto. Pra quem tá jogando Cyberpunk hoje em dia da vida. Vai jogar aquele Frostpunk hoje de novo? Né, acho que não. Nossa, tô com uma dorzinha de cabeça, eu tô com dó de tomar remédio, acho que tá foda. Como uma chama crescente. Esse cavalo tá nervoso. Eu consegui ganhar disso? Bom hit. Bom hit. Bom. Ganhamos. Upamos e ganhamos. Nossa, coisa linda. Maravilhoso. Vitória para o senhor do Tigre. Early peg, bora. Malhar perna. Chegou o grupo de abordagem. Pega isso aqui seguro. Aí, meio esquisita a ordem. Como tá esse assist de Battlegrounds? Tá ok, tá ok, tá legalzinho, tá equilibrado até. Acho que o Mecanoid está um pouco a mais só, mas tá de leve até. Só Elemental que tá uma merda. E Dragões tá bem ruimzinho. Não sei como o Tese aguenta BG todo dia. Eu me canso na segunda partida do Kit Game. Essas horas que você deve falar... Ah, é por isso que o streamer fala que trabalha. Meu filho, eu tô aqui, mano. Se eu não precisava e tivesse dinheiro eterno, velho, eu não estaria aqui agora não, velho, jogando BG desse patch pela 10ª milhão de vezes não, velho. Isso é a vida de streamer, velho. Bom hit. Bom malabar. Bom hit. Tá. Décimo. Tá, bom. Pisei. Forte. Pisei forte. Outra peg. Outro ouro. Vou pegar o ouro, né? Com a double peg, parece pica. Eu odeio malhar perna. Tô vendo esse Bran ali. Dá pra tirar um pouco de valor com esse Bran. Um pouco esquisito por enquanto, mas bora lá. Próximo eu vou fazer essa dança. Tem se trazer Slay e Spire outra vez na live. Difícil. A base já enjoou já. Slay é gostoso, Slay é um bom jogo. Jogo que eu tô empolgado pra jogar, infelizmente, cão da Blizzard, tá sendo, não ironicamente, aquele jogo lá do Tower Defense lá, Tower Defense Virgo lá, do o Guild Clash lá, e Diablo 4. Os únicos jogos que eu sei que eu tô empolgadinho pra jogar. Agora, não sei que outro jogo eu tô empolgadão pra trazer, não. E o Survival? Que Survival? Tem, teoricamente, o Darkest Dungeon 2, que eu não sei quando vai terminar, tá ligado? Eu não vou ficar jogando cada patch que sair.
Caleb, valeu pelo sub. Não aprendeu, Tadeu? Eu entendo seu ponto, mas eu meio que sou refém a isso. Eu tenho que jogar e ver por minha própria conta e ver, velho. O que acontece? É a vida. Nossa, belo hit nesse final, velho. Empatei, que errado. Esse cara tá imenso. Celebre, olha você, Abi! Ah, tem o survival da Blizzard também, né? Pica. Tá. Mano, só tá faltando o Godrim aqui, velho. Eu não sei se quero comprar isso. Eu vou comprar pelo fato que eu tô comprando outro pirata aqui. Vou vender esse pirata. Sempre enquanto eu posso vender isso, velho. É que eu quero parar de buffar isso. Vou vender esse pirata. Uau, ok. Sabe que segredos a gente não vai descobrir? Não tem Mac, né? Então essa amálgama tá meio X. Tá. Pode não parecer, mas ele tá grande. Survival da Blizzard. Ver se ela aguenta mais uma expansão cagada da Blizzard. Põe o tracker de novo. Ops. Ponho. Nossa senhora, que medo. Esse cara tá imenso, velho. Bom hit. Bom hit. Bom hit. Nossa, tô acertando todos os hits. Belo hit. Acertando muitos os hits. Meu Deus. Mestre das cagadas, velho. Roubando muito. Eu matei ele? Nossa, por um, velho. Caralho, tô roubando muito. Let's go. Um pouco esquisito. Pensando se eu vendo isso ou isso. Acho que eu vendo isso, né? Sempre. Meu Deus. Meu Deus! Oh, meu Deus. O scan, velho. O fucking scan. Qual é? Cara, é muito bom, velho. Você tá maluco, velho? Stop.
foda, ninguém tá morrendo. Ele se bufa, né? Tá. Vender isso. Fazer uma amálgama gigante, sei lá. Alô? Alô? Oi! What the fuck? Eu amo Diablo! Eu adoro Diablo Immortal, o melhor jogo do ano! Qual é, mano? O jogo tava tão legalzinho, velho. Que porra foi essa, velho? Idiota, velho. O que aconteceu aqui? O cara tá com brado dourado. Que bosta. A gente tá vivo. Bons hits. Bons hits. Que bosta. Que merda. Que palhaçada. Cedo meu sangue. Esse foi o pior hit de longe. Esse foi o pior hit de longe! Tô dando pau. Tô dando pau. Tranquilo. Porque não porcão? Não tem espaço pro porcão, galera. Tem espaço. Que shame, né, galera? Mesmo vocês tentando me roubar, velho. Enxembo. Enxembo. O que eu posso dizer?
Além de se fudeu. Mano, tô impressionado que nenhum desses dois ganhou poise. É meio troll. Perdi aqui, velho. Tô sentindo a morte se aproximar. Eu caguei no pau aqui, inclusive. Esse cara tinha Golden Brand e morreu, velho. Morreu, tomou 21 de dano. Vou morrer aqui. As ruas sussurram sobre a sua derrocada. Ai, meu Deus do céu. Você está destruição de rivais. Quem até transformar em cinza? Pior hit de todos, hein? Nossa, eu tô campeão nesses hits, é impressionante. Perdi. Olha quem perdi. Impressionante. Mas talvez top 2, hein? Talvez top 2. Cara de demônio, velho. Só na minha frente. Apareceu 200 vezes pra mim. Precisava do... do garotão que dá dano em área. Eu perdi. Ele vai ter urina altruísta e vai comer meu rabo. Oh! Dei boa sorte. Talvez eu precise dos Leróis bater nos escudos divinos depois. Coisa assim. Amálgama com poison. Salva. Do nada scan build. É, tem que ser feito, né? Não é exatamente scan build, velho. Eu tenho duas criaturas gigantes na mesa. Congela? Congela. Vai lá pro seu, Zé. Congelei. Tô vendo um Murloc sem escudo divino, hein? Ou sem poison. Posicionamento meu certinho. Tá. Esse herói tem que fazer um belo trabalho agora. Esse é o único alvo sem escudo divino. Parabéns! Parabéns! Hoje é seu dia! Que dia mais feliz! Tá lá. Tudo bem. Tudo bem. Pra alguém que foi derrubado no meio da partida e perdeu um turno, tá bom.